acompanhando o Chico Abelha, sabe? Nós é fã dele. Nós somos fãzona dele, E como então a gente acha muito bonito esse a gente lugar, vem conhecer. aí eu falei, caramba, aí nós se identificamos muito contigo. Pela Não, eu sua arrumei história. casamento lá na Nova Zelândia já. Hã? Já tô encrencado lá em Nova Zelândia. Nova Zelândia? É. Então eu queria casar eu lá, rapaz. Tô ferrado. Você foi em Nova Zelândia, rapaz, é longe pra Dedéu, hein? Não, não foi nada. Não? Nova Zelândia que tá vindo aqui. Ah, tá. Ai, ai. O senhor não tem criação aqui não, bichinho? Ah, só tem um cachorro e tem umas vacas, mas não é minha que eu não posso mexer, né? É. Nós vimos na reportagem que você arrendou para uns carinha. E o seu filho, aquele que tá, parece com você no final? É seu filho, né? Aquele? É. Ah, ele não mora com você também, Eu não? moro lá em Tatuí. Tatuí, lá pra Tatuí. São Paulo, né? Olha, Zé, se nós for lá pro Paraná tem que ser assim, ó. Tem que fazer isso. Tatuí do lado de Cesário Lanche. Mas pode dar uma olhada por aqui, Mauro, pra tirar umas fotos, pode? Opa, fica à vontade, vai achar muito sujeira aí, não é? É, filho, tem que ser assim, uma lacozinha assim dentro de casa, né? É. Pra esquentar. Eu tô sofrendo. Pra você era a mão na roda, uma lareira assim. Ah, rapaz, não, tô ferrado. Viu? Eu sou muito friento, Maria, a mulher quer mudar pro Paraná, rapaz. Paraná é frio. Daí fui. São Francisco Xavier, a temperatura tem época que é igual Canto do Jordão, não é? É mesmo quando é colado no outro, né? Frio, né, filho? O Campo Jordão tá aqui na frente aí. Ontem nós estávamos vendo o Chico Abelha, eu vi uma do cara que tá vendendo cogumelo. Aquele casal que vende cogumelo. Ó, o Chico Abelha só tem coisa boa. Até pensei que as pessoas, o único vídeo que ele chegou aqui no Press foi comigo. Fizemos dois, né? E esse mais um de Romaria de Tratores para Aparecida eu fazia todo ano. É, eu vi você comentando. Aí depois eu não fiz mais. É muito gostoso aqui. Ah, mano, mas você tem que arrumar uma companheira, pô. Já tá vindo aí. Tem que arrumar um pé de cabra, mano. Mas tá. Ali, eu vi você ali naquela grutinha. É muito gostoso. Tá vendo aqui? É. Né? Ai, só. Chegamos, tá vendo, vizinho? E o Chico Abelha mora longe daqui? Moro em São José. São José. Cada dia eu chego a ver ele, cada semana eu tô no endereço novo. Falei, ô Chico, lá se paga o aluguel certinho pra você tocar o cidade, por que você não paga lugar nenhum? Eu falei, a partir que eu saí de lá, eu não paguei mais ninguém. Ele falou que só aluga a casa mesmo, né? É. Rapaz, a gente vê, quando você quer ver, quando eu vejo os caras fazendo aquelas comidas de roça, matando um porco, eu fico olhando aqui, nós fica até 3h30, 4 horas da manhã assistindo. Eu e minha esposa. É gostoso, né? Nossa, rapaz. Ali isso que é vida. Não vou mostrar meu namorado pra vocês, não vou roubar. Tava procurando no celular, né? É, eu não vou Mas entrar. você viu ela já? Não, ele tá falando Já por... rompeu a laranja sua. Mas ela é da Nova Zelândia? Ela é de Itapetininga, Ah, tá. do lado do meu filho. Não. E Tá doce? hoje ela mora na Nova Zelândia. Ah, tá. Eu tenho uma filha que mora em Cesário Lanche, que é do lado de Tá Tatuí. vendo, Mauro, do fogão de lenha? Nós queremos experimentar aquele café que você faz no fogão de lenha. Ah, tem aqui. Vou estar lá. Faz aí, ó. Faz aí o café. Você quer que fale alguma coisa pra você, lavar louça? Não, qualquer não, coisa? tranquilo. Gente, vocês são visitos. Que é isso, nós não é isso não, mano. Calma, senta aí. Nós é acostumado, filho. Nós é assim não. Se quiser rapaz. andar à vontade, fique à vontade. Nós é assim, rapaz. Nós já é. Se puder fazer. Ah, o pé de vaso. Cadê o vaso? Você rasgou? Ah, não, tá aqui. Rapaz, né? Aqui. Oi! Isso é muito bom. Dá licença pra mim. Que? E aquele ali, Mauro, você conhece? Sabe pra quem que é aquele ali? Que? Quer Aquele filmar? mato ali? Não, aquele ali, ó. Vem ver. Acho que, vem ver.
Às vezes não sabe pra que é. Seu mal. Edith tá doidinha. Peixe. Ah, vamos ver se o mal sabe. Esse aqui, sabe pra que é? Aquilo ali, ó. Você sabe o que é? Esse? Isso aí é pra achar, né? Você sabe pra que serve? Peixe? É. E nós íamos conhecer o seu mal. Olha, isso aí não tem tosse que ele não Olha, corta. Olha o morro, olha que coisa linda. Não tem tosse. As vacas lá em cima. Aí nós íamos conhecer aqui o seu mal, né? Estamos invadindo aqui a propriedade dele. Ele vive lá, tem essa peixe. Você pega ele, lava a colinha dele, bem lavada, coloca no liquidificador, não põe só um pouquinho de água, não fica sal. Aí você coa e toma aquele sumo. Não tem tosse que não vai embora. Coisa maravilhosa. E eu não quero que a pessoa comentar, né? E assim não sai. Quando fica bem aqui, você mostra pra ele. Aquilo ali, ó. Esse meu irmão aí tava ruim. Tava ruim. Ele não sabia também manter. A peixe é muito bom. E lá em São Paulo as pessoas procuram, às vezes não acham. E para que a gente vê tossindo, a gente indica, né? Eu trabalho com médico, nós trabalhamos com ele, ele falou, ele não posso ter, não posso ter, né? Ele falava para ele, doutor, toma essa peixe, o senhor vai ficar bom. Ele não queria tomar aqui. Até um dia eu bati com ele no marido, ele na marra tomando. Isso aqui é mata nativa, é? Nós conhecemos aqui por favacão. Não, você vai falar que eu Não, eu digo assim, essa daqui é mata nativa? Não, eu plantei. Ah, Essa primeira aí é a mora. Ele não conhece essa peixe, ó. não? Aí, ó. Bonito, ó. É mesmo, Tô hein? falando pra ele, ó. O cabelo entrevistou